Olá, meus amigos, sejam todos muito bem-vindos. Assista até o final para ganhar um brinde. Então comenta aí, eu quero meu brinde. O brinde é um e-book com 10 receitas para emagrecimento totalmente grátis. Agora sim, vamos pro vídeo. Vinícius de Oliveira, o Josué, do filme Central do Brasil. Um dos filmes nacionais mais aclamados pelo público e crítica, Central do Brasil, 1998. Foi indicado ao Oscar como melhor filme internacional em 1999. A produção é estrelada por Fernanda Montenegro e Vinícius de Oliveira, quem foi convidado para fazer teste para o papel de Josué enquanto engraxava sapatos. Cerca de 1.500 garotos fizeram audição para interpretar Josué no filme. Contudo, o papel ficou com Vinícius de Oliveira, quem foi encontrado pela equipe em um aeroporto do Rio de Janeiro aos 11 anos, trabalhando como engraxate. O diretor do filme, Walter Salles, queria muito Oliveira para o papel assim que o conheceu, e precisou insistir para a família do ator deixá-lo fazer o teste para estrelar a produção. Como todos já sabem, ele foi escolhido, e conquistou o público pela performance sensível como Josué. Além disso, Oliveira continuou a carreira como ator, e já participou de outros sucessos, como a série da Netflix Sintonia, 2019, e Segunda Chamada, 2019, da Rede Globo. Relembrando o filme. Dirigido por Walter Salles, Central do Brasil, 1998. Gira em torno de Dora, Fernanda Montenegro, professora aposentada que trabalha como escritora de cartas para pessoas analfabetas na Estação Central do Brasil. Um dia, passa a ajudar Josué, um garoto cuja mãe morreu atropelada por um ônibus, a encontrar o pai no Nordeste. A performance de Montenegro rendeu-lhe uma indicação ao Oscar como melhor atriz, sendo a única brasileira e a única atriz já nomeada ao prêmio por uma atuação em língua portuguesa. Obrigado por assistir até aqui, deixa nos comentários sua opinião e seu like. Um forte abraço e até a próxima!